Eu não sei quem é pior, o Riley que tava lá na puta que o pariu, né? Ou o meu time que tava brigando por uma tanque sem o jungle. Tá ligado? Eu não sei quem é pior, velho. Eu não sei quem é pior. Ali. Ah, mano, vai tomar no teu cu, arrombado, filho da puta. Eu acho que agora eu tô machucando o cara, hein? Toda dengosa, menina bonita, sabe que é gostosa. Ah, vai tomar no... Faz o que quer de mim, domina o meu coração. Sem saber o que fazer, quero te deixar, você não quer. Caralho, filho da puta, velho. Vai...